muito bom dia, investidor, bom dia, investidora. Eu sou o Felipe Nascimento, esse é o BMC Pre-Market. Aqui você fica por dentro de todas as notícias que vão impactar os mercados no Brasil e no mundo. Muita informação, muita análise para você fazer bons negócios ao longo dessa quarta-feira, dia 1º de setembro. Quarta-feira começa com os investidores de olho num dos principais indicadores da semana aqui no Brasil. O PIB foi divulgado agora há pouco, trazendo o seguinte panorama aqui. Olha só, o PIB recuou 0,1% no segundo trimestre de 2021. A mediana das projeções aí do mercado previam uma aceleração de 0,2% e aí veio esse recuo de 0,1%. Estava dando uma olhada aqui, o PIB de serviços subiu 0,7%, mas o PIB da indústria caiu 0,2%. Nesse segundo trimestre. Tem também a questão do PIB da agropecuária, caiu 2,8% o PIB da agropecuária, a maior queda desde o primeiro trimestre de 2019, né? E aí o IBGE trazendo aí todas essas questões relativas ao PIB que a gente vai repercutir ao longo dessa quarta-feira, né? Informações divulgadas aí pelo IBGE, os dados do PIB, os economistas aguardando os dados aí para saber como vai ser o desempenho da economia em meio a todo esse cenário que o Brasil vive nos últimos meses. A gente lembra, pressão inflacionária, ruídos políticos poderiam trazer mesmo reflexos na atividade econômica, e isso que mostrou aí o PIB, né? O Produto Interno Bruto Brasileiro recuando 0,1%. A gente tem a informação aqui também, né? Trazendo em primeira mão para você que o PIB cresceu 12,4% em relação ao mesmo período do ano passado. A gente lembra que o segundo trimestre do ano passado foi um trimestre bastante problemático, justamente por conta aí de toda essa questão do coronavírus, né? Ou seja, a gente vê aí toda essa questão desse crescimento em relação ao ano passado, mas uma queda em relação ao trimestre anterior. E claro, a gente também tem aí no radar a inflação, né, que é um outro ponto sensível. Enquanto o boletim Focus vem elevando semana após semana as projeções, alguns analistas já estimam aí que a inflação pode ficar superior aos 8% no ano de 2021. Um dos fatores que contribui para isso é a tarifa de energia elétrica, que ganhou mais um reajuste ontem. O Ministério de Minas e Energia anunciou o reajuste da bandeira vermelha 2 para a bandeira de escassez hídrica. Na prática, isso significa um aumento médio de cerca de 6% na conta de luz. Por outro lado, olha só, um aumento de quase 50% em relação à bandeira vermelha 2, que era vigente até ontem, e aí vai começar a ser colocada em prática aí a bandeira de escassez hídrica. Outro ponto importante para ficar de olho são os desdobramentos do orçamento para 2022, que foi apresentado ontem pela equipe econômica. O projeto prevê o pagamento integral dos precatórios de quase 90 bilhões de reais, mas não conseguiu aumentar o valor do Auxílio Brasil, que é o programa que vai substituir o Bolsa Família. O aumento do benefício vem sendo prometido pelo presidente Jair Bolsonaro já há algum tempo, e ele dizia que haveria um reajuste de pelo menos 50% no Bolsa Família, substituindo aí pelo Auxílio Brasil, mas não está contemplado nesse orçamento enviado ontem. No orçamento também foi colocado ali aumento do salário mínimo, reajuste de 6,2%. Mas isso acaba não representando um aumento real, já que o mercado projeta o INPC, que é um indexador utilizado para a atualização do piso do salário mínimo, já chega aos 8%. Então, com esse reajuste de 6,2%, não existe um aumento real. E ainda no radar fica a proposta de reforma administrativa, que deve ser debatida hoje lá na Câmara dos Deputados. Diante de todo esse cenário interno e com o exterior em clima de correção, a Bolsa Brasileira não conseguiu se manter próxima aos 119 mil pontos e fechou numa queda de 0,8%. No último dia de agosto, o balanço mensal ficou negativo em praticamente 2,5%. O número deixa a Bolsa ali quase no 0 a 0 em 2021, com uma pequena queda ali de 0,2%. Vamos dar uma olhadinha
como fechou a Bolsa no dia de ontem, né? Fechando ali em baixa de 0,8% aos 118.781 pontos. Nas mais altas, a gente teve aqui, ó, Braskem, Copel, também Ipera e B3. Foram as quatro ações que mais tiveram altas no pregão de ontem. Porém, com a pressão baixista ali de Companhia Siderúrgica Nacional, Lojas Americanas, Petrobras e Grupo Pão de Açúcar. Principalmente Petrobras acabou puxando o índice mais para baixo, com grande volume de negociação e também com esse 3,92% de queda em Petrobras, em Petri 4, né? A gente lembra aí que o petróleo já acabou estando um pouquinho pressionado ali diante daquelas discussões da OPEP+, em relação à produção de petróleo. O petróleo sofreu uma correção aí nos últimos pregões também. E além disso, o presidente Jair Bolsonaro deu declarações sobre a possibilidade de fazer algum tipo de intervenção no preço dos combustíveis. Essa é uma preocupação do presidente Jair Bolsonaro. Ele falou que os governos anteriores acabaram trazendo muitos problemas e grandes consequências para a empresa e que tomou uma decisão correta ao trocar o presidente Castelo Branco, né, o presidente da Petrobras Castelo Branco, em fevereiro, pelo general Silvio Luna. Porém, falando que poderia fazer algum tipo de movimentação no preço, poderia, como ele diz, entre aspas, trabalhar no preço do combustível. Isso acabou não agradando muito os investidores, que fizeram um movimento de venda ali e baixando, né, as ações da Petrobras no pregão de ontem. E já que a gente acabou falando sobre o desempenho do mês de agosto, olha só as empresas que mais subiram e as que mais caíram no mês, né? Eu separei aqui no mês de agosto, olha só, as empresas que mais subiram: Embraer subiu 25,98% a Embraer, a CPFL subiu 14,69%, Braskem subindo 14,27% e a Cemig aqui subindo 13,15%. Nas mais baixas, a gente vê ali um bloquinho de Companhia Siderúrgica Nacional caindo 21,21%, a Via caindo 17,47%, Ultrapar também caindo 17,25%, e Qualicorp caindo 17,01%. Essas são as empresas no total de agosto aí, as que mais subiram, as que mais caíram, as que mais sofreram impactos aí nesse mês de agosto. E agora, o Marco Saravalli traz o tom do mercado para essa quarta-feira. Vamos ouvir o que o Marco tem a dizer para a gente. Muito bom dia, Marco Saravalli. Oi, Felipe. Muito bom dia. Bom dia a todos acompanhando aqui as bolsas internacionais nesta quarta-feira, né, sinalizando um dia de leve alta, né, de valorização, com as bolsas americanas no positivo, mas sem grandes oscilações, tá? As commodities estão apontando em direções contrárias, né? Principalmente o petróleo apresentando uma valorização, uma leve valorização. O Brent volta a buscar o patamar de 72 dólares, mas o contrato de minério de ferro apresentou uma forte queda, né, depois de alguns indicadores da China terem desapontado recentemente, né? Então, atenção para os investidores de Vale, também de siderurgia, que pode, nós podemos acompanhar uma queda um pouco mais expressiva nessas ações, né, no pregão dessa quarta-feira. Tá? As ações da Vale já vêm apresentando um pouco de volatilidade e hoje deve ser um dia também de queda, talvez um pouco mais expressiva, tá bom? Lembrando também que a gente está entrando agora no mês de setembro, né? Setembro volta, esperamos, né, que seja um mês um pouco menos volátil, né? Mês de julho, mês de agosto foram meses bastante ruins, né, principalmente para nossa bolsa local aqui, não necessariamente para as bolsas mundiais, mas esperamos que a gente vá se recuperando ao longo dos próximos 4 meses, né, até o fechamento do ano. Lembrando que a gente tem as empresas, balanços corporativos bastante saudáveis, tá? E também a gente pode ser que acompanhe o retorno aí dos IPOs, né, das ofertas de ações, né, voltando a reabrir uma janela aí para as companhias também captarem aqui no mercado de capitais, tá bom? Lembrando, a gente teve notícia ruim, infelizmente, para esse aumento na tarifa de energia, que acaba trazendo uma pressão adicional na inflação, né? As expectativas dos economistas é que tem um impacto aí da ordem de 0,3 na inflação. Isso também pode trazer uma pressão nas curvas de juros hoje, já nesta quarta-feira, tá bom? Então vamos acompanhar muita notícia, né?
Lá fora, um viés ligeiramente positivo, né? Mas por aqui a gente segue com alguns ruídos aí que podem trazer um pouco de volatilidade no curto prazo, tá bom? Tenham todos um ótimo dia. Daqui a pouquinho eu volto com o nosso gráfico do dia. Até mais. Tchau. Vamos às notícias internacionais. Na China, o indicador que mede a atividade da economia mostra que o desempenho está desacelerando. O PMI industrial chinês diminuiu de 50,3 pontos em julho para 49,2 pontos em agosto. Esse é o menor nível em um ano e meio. O número vem no momento em que a região asiática lida com novos surtos do Covid-19. E só para lembrar, os números abaixo da marca de 50 pontos indicam contração na atividade. E aí, a gente dá uma olhada como fecharam aí as bolsas nessa quarta-feira lá na China. Mesmo com esse índice aí, mesmo com esse indicador, as bolsas fecharam no positivo lá na Ásia. Na China, o índice Xangai fechou em alta de 0,65. Tóquio, no Japão, o índice Nikkei fechando em alta de 1,29. E em Hong Kong, o índice Hang Seng fechando aí em alta de 0,58. A gente fica também de olho porque o minério de ferro está num movimento de baixa no pregão de hoje, lá nas bolsas asiáticas, tá? Na China, são alguns portos que acabam negociando o minério de ferro. Já tem informação do fechamento de queda de 8%, de queda de 6,6%. A gente monitora também alguns portos em Singapura e o minério de ferro com uma forte pressão baixista aí no pregão dessa quarta-feira. Claro que a gente vai ficar de olho aí nas repercussões, principalmente na Vale, nas siderúrgicas e nas mineradoras, esse movimento baixista do minério de ferro lá na Ásia. Falando em Ásia também, o Marcos Saravalli, ele traz o gráfico do dia. Ele mostra o desempenho das ações lá no Japão. Olha só, o Marcos Saravalli vai explicar direitinho esse gráfico pra gente. Conta pra gente aí, Marco. Aqui no nosso gráfico do dia mostra um pouco do desempenho das ações do Japão, né, historicamente, nesses últimos 20 anos aproximadamente, principalmente relacionado aos últimos 4 meses do ano, né, ou seja, setembro, outubro, novembro e dezembro, né, nesse período que a gente está entrando agora. Né, então, para quem está olhando para uma diversificação, não só a diversificação americana, né, mas olhar também para outros mercados, né, inclusive as ações, esse gráfico à esquerda ele mostra que as ações japonesas têm um desempenho positivo, né, historicamente, sazonalmente no final do ano, né? E além disso, né, o Nikkei em média tem superado o S&P 500 em 6,9% nesses últimos 4 meses do ano, né? Esse gráfico com as informações desde 2012, né? Então é interessante também olhar para as ações, né, para os investimentos relacionados à economia japonesa, né? E mostrando que historicamente a gente tem um bom desempenho nesse final de ano, esse último quadrimestre, e também em relação ao S&P 500, as ações americanas, tá bom? Mais uma curiosidade aqui para a gente entender um pouco como tem se comportado as ações japonesas ao longo dos últimos 4 meses do ano, tá bom? Tenham todos uma ótima quarta-feira e a gente se vê em breve. Até mais, tchau! Na Europa, as vendas do varejo na Alemanha caíram 5,1% em julho na comparação com junho, após os ajustes sazonais. A leitura preliminar do indicador frustrou as previsões dos analistas consultados pelo The Wall Street Journal, que projetavam uma queda menor de 0,9%. A queda das vendas em relação a junho tem como principal causa a base forte de comparação. Vamos dar uma olhadinha como estão operando as bolsas na Europa nesse momento. DAX na Alemanha subindo 0,45%. CAC na França subindo 1,5%, hein? Bastante forte aí o desempenho de CAC na França. FTSE no Reino Unido em alta de 1% e o índice Eurostox subindo 1,4%. Vamos para os Estados Unidos, porque os investidores lá ficam de olho no relatório ADP, que o dado deve apontar uma criação de 600 mil empregos no setor privado no mês de agosto. Esse relatório aí pode sinalizar as expectativas do payroll, que sai na próxima semana. E se o payroll vier forte, o Fed pode começar a anunciar
já a reunião do, na reunião do próximo dia 22, o início do tapering, que é a retirada dos estímulos por lá. Como o Fed tem falado aí nas últimas reuniões, se os dados da economia vierem fortes, ele pode começar a reduzir a compra dos ativos lá nos Estados Unidos mensalmente, um valor de 120 bilhões de dólares. Vamos dar uma olhadinha como estão operando os futuros nos Estados Unidos. Dow Jones subindo 0,3%, S&P 500 subindo 0,37% e a Nasdaq subindo 0,38%, um movimento de alta nas bolsas internacionais. Daqui a pouquinho a gente vai ver com o Guga esse sentimento de otimismo nas bolsas mundiais pode se traduzir aqui na bolsa brasileira também nessa quarta-feira. Mas antes disso, vamos falar um pouquinho sobre os destaques corporativos, porque a Ambipar anunciou a aquisição de 70% da empresa Suprema através da sua controlada Environmental ESG. A empresa atua há 26 anos no gerenciamento, movimentação e tratamento de resíduos, coprocessamento, valorização de recicláveis, carregamento e também transporte de rocha. O comitê independente criado para analisar a proposta de incorporação da Iguatemi pela Gereissati recomendou a elevação do prêmio a ser pago aos acionistas minoritários. O prêmio de 10% inicialmente proposto vai subir para 16,4%. O Centro Universitário de Brasília, CEUB, negou que esteja negociando uma possível venda com a Ânima Educação. A instituição lamentou a publicação de uma informação não autorizada pela Ânima e que segue firme viabilizando projetos previstos para os próximos anos. A gente lembra, ontem a gente falou sobre essa possível negociação comentada aí pela Ânima Educação, e CEUB foi lá e desmentiu a informação. Tenho também a notícia que a Gol informou que vai disponibilizar 412 voos diários agora nesse mês de setembro. O número é 10% maior se comparado ao mês de agosto. É uma amostragem aí, é uma sinalização de que a economia está retornando, de que as pessoas estão começando a viajar mais, estão demandando mais voos pela Gol. Essa é a informação da Gol. Depois a gente vai repercutir aí, ver se tem algum tipo de impacto nas ações da Gol ao longo do dia. E a Vitia Fertilizantes confirmou que o preço por ação na sua oferta inicial de ações ficou em R$ 8,60. É o piso da faixa indicativa da oferta. A Vitia movimentou R$ 382 milhões de reais com esse IPO e estaria sendo avaliada em torno de R$ 1,2 bilhão de reais. Após suspender sua venda de ações por duas vezes desde o ano passado, a Vitia informou que pretende utilizar esses recursos da oferta primária para fazer aquisições. Deixa eu dar uma olhadinha quem está nos acompanhando aqui no nosso portal bmcnews.com.br. Sandro Figueiredo foi o primeiro a chegar por aqui, já desejando um ótimo dia, uma ótima quarta-feira. O Peter Santana por aqui também, falando, ó, primeiro dia do mês, excelente mês de setembro a todos. E quem está por aqui também na nossa transmissão do YouTube, cerveja chegando cedo, antes do café da manhã, cerveja já está por aqui. O MPK também já está por aqui, o Elcio Santos, o Thiago Rafael. Quem está mais por aqui? O Helder, o Davi Ferreira, o David Pirillo, o Davi Ferreira falando assim que o PIB é o nosso amor, né? A gente tá de olho no PIB aqui, viu? Marcos Mendonça, Wilmar Klee por aqui, o Trader, olha, falou que lascou aqui o PIB, hein? Tava ruim, parece que piorou. Celso Silva, bom dia, investidores, vamos firmes. O Rock Roy por aqui também. Deixando o like, hein? Não se esqueçam. O Hamilton, Marcos Mendonça, o Orlando William, Canoa Igarashi, o Godinho por aqui também. Olha o Kendall Vermelho aqui. E, Kendall Vermelho, você apareceu mais uma vez. É bom ter você por aqui, viu? Tem muita gente que gosta de você. Enfim, todo mundo que está nos acompanhando aqui, um ótimo dia, uma ótima quarta-feira para todo mundo, um ótimo início de mês também. Vamos falar com o Guga? O Guga Almeida já está pronto, conectado e arrumado aqui para conversar com a gente nesse 1º de setembro. Muito bom dia, viu, Guga? Bem-vindo mais uma vez aqui com a gente. Bom dia, Felipe. Bom dia, pessoal. Obrigado por estar aqui mais uma vez, começando o mês de setembro, mês do meu aniversário. Quero que ninguém se esqueça aí, dia 18 de setembro, né? Mandar os parabéns para o Guga e mandar um presentinho aí, quem sabe, o mercado até o dia do meu aniversário.
Ah, vou deixar marcado aqui na agenda, viu? Parabenizar ao vivo, se a gente tiver. É durante a semana, né, Guga? Você vai estar aqui com a gente, né? Vou, com certeza. Ah, maravilha. Ô, Guga, então, começando esse mês especial para você, mês especial também para Paula Moraes, que faz aniversário esse mês também. Vocês são irmãos de mês de aniversário. Mas deixa eu te falar uma coisa. Agosto parece que não foi muito bom, não, né? Uma queda aí na Bolsa, quase 2,5%. É um clima ali que a gente vem falando, né, ao longo de todas as participações aí do pre-market. Um mês de pessimismo, de cautela, de investidores com um sinalzinho amarelo ligado ali. Como que você viu esse mês de agosto, Guga? Felipe, na verdade foi um mês de ajuste, de correção. Foi um mês onde, querendo ou não, os resultados a gente vai enxergando agora, né? A gente viu uma deterioração no relatório Focus, nas expectativas em relação a PIB, expectativas em relação à inflação, e os números eles estão se refletindo agora, né? Saiu aí, como o pessoal aí, o Kendo Vermelho, acho que foi, comentou, né, sobre o nosso PIB aqui, que tinha azedado, eu não vi exatamente quem era a pessoa que falou, né? Mas são números em relação ao passado, tá? O que nós tivemos de mudança, né? Principalmente entrou aí como protagonista em vários dias a questão da variante Delta, tá? Mas a resposta em bolsa, ao meu ver, ela está, né, interessante, imaginando que esse ciclo de correção que se iniciou exatamente, só para ser mais específico aqui, iniciou no dia 7 de junho, né, ele tem uma chance muito grande de estar chegando no final. Deixa eu compartilhar a tela aqui com vocês, para que a gente possa, né, olhar bem aqui essa informação. Tá? Então, o que eu estou mostrando e comentando é que esse ciclo de correção que nós iniciamos aqui no dia 7 de julho, de junho, tem uma chance muito grande de ter chego no final. Eu gosto, Felipe, bastante dessa resposta positiva que nós tivemos semana passada do mercado. Tá? Eu continuo contando e falando para vocês dia após dia, né, o mesmo cenário, uma, como eu gosto de falar, né, uma cabeça de sequência, olhar o comportamento do mercado, né, e de certa forma ir interpretando o que o mercado tende a ir fazendo. Então, eu gosto do fato da gente não estar próximo das mínimas, né, vindo dados e o mercado, né, tentando seguir aquela tendência que estava predominante, mas não com tanta força como se estava tendo, né, aqui na metade de agosto, né, que teve aquela intensidade mais forte de queda. Tá? Então eu gosto dessa resposta que o mercado tem nos dado aqui no curto prazo e me faz estar muito focado, porque de fato, né, começa a se desenhar, começa a aparecer aqui as minhas estruturas e as minhas possibilidades de projetar o mercado. Tá? Quando eu começo a olhar aqui para o Ibovespa, e eu estou olhando aqui com uma visão um pouco mais longa, tá, pessoal, não estou olhando aquela visão bem curta, bem próxima aqui do mercado. Olhando aqui para uma visão um pouco mais longa aqui do mercado, o que nós tivemos? Tá? Se eu pego essa última movimentação que nós tivemos aqui de baixa, tá, e vou utilizar ela como critério para analisar o resto do comportamento do mercado, por que eu estou pegando esta movimentação, estou pegando esta movimentação maior? Porque aqui nós tivemos um mercado mais travado, né? Um mercado ele tentando se manter aqui acima dos 124, 125 mil pontos. Quando a gente perdeu essa movimentação, e ela foi bem intensa, né? E aí a gente viu essa aceleração do mercado, o retorno em relação a esse movimento da semana passada ele foi de 50%. Tá? Então o mercado ele recuperou 50% desse movimento e agora ele está nesse período mesmo onde ele aumenta a volatilidade no intradiário, como eu vinha comentando com vocês. Tá? Ele, querendo ou não, ele vai diminuir a volatilidade num período mais longo. Tá? No intradiário ele aumenta a volatilidade, mas num período mais longo ele diminui essa volatilidade. E ele tenta seguir a tendência, mas se mantendo aqui acima dessa região dos 116 mil
e 400 pontos. Então, para mim, Felipe, esse é o momento de começar a estar focado, de fato, procurando os ativos. Essas duas últimas semanas eu falava com o pessoal no programa Geometria, calma, né? Fiquem tranquilos, deixa o mercado ele se assentar, deixa o mercado ele começar a nos mostrar sinais mais claros de que essa tendência não vai se intensificar, deixa sair números, deixa sair resultados, né? Os resultados vão vir negativos, mas são resultados que olham para números passados, não para números futuros, né? Então deixa as coisas irem acontecendo, não tem problema nenhum. Eu vi um pouco de tom de surpresa de alguns analistas, né, ao ver o resultado do PMI da China dessa madrugada e a resposta da Bolsa Chinesa nessa madrugada. Né? Então, pessoal, é legal, né, que mesmo saindo este resultado, a Bolsa Chinesa subiu. Como assim mesmo saindo? O resultado é do passado, não é do futuro. Né? O resultado mostra o que aconteceu em função... O número, ele mostra o que aconteceu no passado em função da presença da variante Delta. Né? Eu acho que o mundo conseguiu... A gente estava muito preocupado antes com a questão de mais intensa de inflação desenfreada, de movimentos das commodities, do ciclo das commodities. Então, tu começa a perceber que as narrativas e o foco, né, do mercado como um todo, ele vai mudando. Então, dentro deste contexto, Felipe, poxa, eu começo a olhar e começo a projetar. Olha, voltar a 123 é extremamente possível, né, num cenário base, num cenário mais tranquilo. Depois, espaço para ir a 125. Então, entre 123 e 125 vai ser o período mais conturbado, mais tenso. E existe uma possibilidade de fazer novas máximas de ir a 134, se por acaso alguma coisa positiva venha a acontecer aqui no nosso mercado. Tá? Opa! Tirei tudo aqui. Então, o que eu consigo enxergar, né, é esse cenário aqui agora. Então, eu consigo traçar, eu consigo ter agora uma referência do para onde eu posso esperar que aconteçam os movimentos do mercado, e agora eu consigo, né, estruturar e planejar o que, que eu vou fazer na Bolsa após toda essa correção que a gente vem tendo aqui no mercado. Hoje aí pra gente. Alô? Oi, Guga, tá me ouvindo? Desculpa, Felipe, eu acho que travou, eu não... Tô te ouvindo. Ah, agora sim. Não, eu perguntei caiu o que aqui? Você tá vendo pra hoje, né? Não caiu, tô te ouvindo aqui muito bem e te vendo também. Queria só pedir pra você dar uma olhadinha pra hoje, que você tava fazendo essa análise aí, mostrando no gráfico pra gente essa movimentação de agosto, e aí eu queria ver o que você tá projetando pra hoje aí. Como que eu estava até falando, né? As bolsas lá na Ásia fecharam em alta, daí eu vi Europa, Estados Unidos no patamar positivo. Queria saber se hoje o Brasil pega essa carona aí e fica otimista seguindo aí as bolsas internacionais. Tomara que sim, Felipe. Tá? Tomara que sim. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tomara que sim. O que, que eu estou olhando, tá, para hoje, quando eu entro aqui no nosso mercado que já está negociando? Tá? O que, que eu tenho aqui para hoje? Tem alguns patamares que são bem interessantes, bem importantes de se acompanhar. Tá? Num patamar, um pouco aqui pegando esses últimos 15 dias do mercado, tá, mais especificamente ali do dia 26 de agosto até agora, tá, a gente percebe que Bolsa, né, ela se afasta daquelas mínimas ali no dia 19, tá? Ela se afasta das mínimas no dia 19, e aí a gente sofre, de uma maneira mais lateralizada, um movimento em duas etapas. Tá? Um movimento em duas etapas. Então, existe uma chance muito grande dessa lateralidade, dessa correção de curto prazo ter acabado. Tá? Então, uma vez que a gente tenha tido esse primeiro movimento, agora a gente tem espaço para esse segundo movimento, eu continuo olhando, né, caso o mercado ele fique mais otimista no curto prazo, eu fico olhando o quê? As possibilidades de alta. E o que, que eu tenho de possibilidade de alta aqui? Ó? A minha possibilidade de alta, a minha análise, ela está em cima dessa estrutura de comportamento aqui. Ó. Pegando o gap de ontem, né, como referência para poder marcar a minha evolução de alta, tentando arrumar aqui o zoom, que bem. Pegando aqui para marcar minha evolução de alta, então ela acontece, certo?
pegando essa base de informação aqui, certo? E aí as minhas projeções são, primeiro nível de preço que eu estava esperando que pudesse voltar ao mercado, 119.400, tá? O grande divisor de águas para mim no dia de hoje será a região ali de 119.800 pontos. Acima desse patamar de preço, eu acredito que a gente possa ter sim uma aceleração e quem sabe compensar um pouquinho, né, desse atraso que a gente está em relação à Bolsa Americana, né, que vinha subindo, subindo, subindo e a gente corrigindo, corrigindo, corrigindo. Então eu acredito que a gente pode sim se surpreender e quem sabe ver a nossa Bolsa caminhando com um pouco mais de intensidade lá para os 121.600 pontos. Tá, Felipe? Então, esse é o cenário que eu tenho de alta, essa é a visão que eu tenho para um cenário positivo para hoje. Já um cenário negativo, tá? Um cenário negativo, o que eu enxergo é o seguinte, Felipe, tá? Continuar a movimentação aqui para 117.500 pontos. Tá? Para mim, o divisor de águas que o mercado ele deixa de ficar negativo e começa a ficar positivo, é exatamente essa região aí dos 119.500 a 119.800 pontos. Tá? Então, essa região que a gente está agora, né, que são 9 horas e 37 minutos, essa região que nós estamos agora e esse movimento até a abertura do nosso Ibovespa à vista, né, que vai começar as negociações das ações em si, ele vai ser extremamente importante e ele vai nos dar condição, né, de entender qual vai ser o movimento direcional do mercado para o dia de hoje. Uhum. Maravilha. Ô Guga, eu tinha pensado aqui em repercutir algumas empresas aqui contigo, mas eu estava dando uma olhada no minério de ferro caindo bastante nessa quarta-feira nos portos lá da China e também em Singapura, entre 6,5% e 8%. Né? Isso aí pode ser um movimento que pode afetar Vale, outras mineradoras, outras siderúrgicas aí, que já vem sofrendo, né, um processo de correção, inclusive em agosto, né? Eu vi até, trouxe aqui a informação para o nosso telespectador que a CSN foi a empresa que mais caiu, né, que mais teve queda nas suas ações agora nesse mês de agosto, mais de 20%. Esse movimento de baixa aí do minério de ferro pode atrapalhar também os planos dos acionistas das mineradoras e siderúrgicas, né, Guga? Sim, atrapalhar o plano atrapalha, até porque diminui a margem, né, das empresas. Isso faz com que o mercado ele balance de certa forma. Tá? Eu acho que é um movimento que ele pegou tendência. Né? A gente estava ali num processo que o minério de ferro ele não estava conseguindo fazer novas máximas. Eu vou compartilhar com vocês, Felipe, para que a gente possa interpretar juntos aqui. Deixa eu compartilhar a tela para que nós possamos interpretar aqui o minério de ferro. Tá? Acho bem, bem interessante para que a gente possa entender. A minha visão aqui para o minério de ferro, ela está exatamente aqui. Tá? Possibilidade de voltar um pouco mais, que seria 130 dólares a tonelada. Tá? Quando eu olho para o movimento que nós tivemos de alta, Felipe, tá? A gente estava aqui, de fato, né, numa região bem importante e bem forte para ser uma divisora de águas do minério de ferro, que seria continuar a movimentação para 250 ou, de fato, né, entraria num processo de correção, num processo de ajuste, e ele está agora, né, se intensificando. Tá? O que a gente nota, né, de estrutura aqui, de comportamento, e consegue tirar uma informação, né? Todo ciclo, tá, do mercado, ele tem essa estrutura. Tá? Então a gente tem aqui o período de alta, o mercado ele corrige, que é a realização de lucro, depois o mercado ele tenta continuar a tendência, mas não na mesma intensidade que ele tinha feito a movimentação para chegar nas máximas, que o mercado mesmo define quais são as máximas, tá? E aí sim tu cria um ambiente que tem uma certa fragilidade na tendência, em continuar a tendência, e aí, né, você tem que ter um critério claro, objetivo, para que não fique mal exposto no mercado. Se nós olharmos para o comportamento do minério de ferro, tá, ele fez exatamente isso.
Nós tínhamos tido uma primeira possibilidade aqui na região quando ele chegou em 175 dólares, tá? Então a gente teve aqui um primeiro movimento de realização de lucros, mas a resposta que o mercado teve depois de alta, ela foi tão intensa quanto esse período de realização. E aí quando nós tivemos aqui em cima, até vou trocar a cor para ficar mais claro para o pessoal que está enxergando aí na tela, né? Nós tivemos novamente essa realização, só que aí tu percebe, ó, como gastou muito mais tempo, tá? E tempo é uma medida de transformação, para mim é uma constante de transformação, tá? Eu enxergo assim, né? O mercado, ele tentando fazer novas máximas, tentando romper aqui a intervenção do governo chinês, até que chega um determinado momento que ele cansa e aí ele entra num processo de realização de lucros, tá? Uhum. E entra numa tendência de baixa. Ao meu ver, Felipe, tá? Estrategicamente, a mesma coisa que a gente, que a gente enxerga para ter os sinais de baixa, os sinais de queda, a gente precisa ter para ter sinais de alta, ter sinais de compra. Tá? Então, o que nós precisamos? Uma primeira resposta positiva do minério de ferro. Depois, né, que para mim tem dois níveis que são importantes, acima dos 153,50 ou lá na região dos 130,50. Tá? Em algum desses dois níveis, eu estou esperando essa primeira resposta positiva, que é a mesma coisa que aconteceu no nosso Ibovespa agora, né? Que é a mesma coisa que aconteceu lá no fundo ano passado, depois que a gente teve aquelas mínimas em função do movimento do COVID, do coronavírus, né? Que é a mesma coisa que aconteceu em 2016, que é a mesma coisa que aconteceu em 2008, que é a mesma coisa que aconteceu no final do ano passado, quando a gente teve o segundo lockdown na Europa, é a mesma estrutura de comportamento. Tá? O mercado ele repete essa estrutura de comportamento, né? E isso nos traz sinais, né, de inversão de tendência, de possibilidade de inversão de tendência. Então, por hora, Felipe, né, a gente continua aqui na tendência de baixa, eu consigo fazer as projeções de preço, ou seja, para onde eu posso ficar mirando o mercado, né, olhando para o mercado, mas eu ainda não tenho sinalizações de que parou, né, e que a gente pode ter novamente aquele olhar para cima, né, aquele olhar positivo. Tá? Então, por hora, é isso que eu estou enxergando, por hora é isso que eu estou acompanhando. Tá? Eu acredito muito que nós temos uma demanda contratada para essa retomada da economia. Eu acredito muito que esse movimento de correção ele tem uma característica muito saudável. Né? Ele trouxe algo... assim, ele tirou um pouco da preocupação que o mercado estava, né, de pressão inflacionária mundial como um todo... Tá? Então, trouxe um pouco de alívio, um pouco mais de máquina de manobra, né, para que os agentes pudessem trabalhar melhor, né, tira um pouco dessa pressão inflacionária. Se a gente for ver, minério de ferro deu um alívio, né, petróleo não deu um alívio tão forte como o minério de ferro, tá, mas deu um alívio também, parou um pouco por um período, né, aquele movimento, aquela tendência que estava em direção aos 100 dólares o barril. Mas a gente tem que ficar atentos, né? Tem que ficar acompanhando. Por isso, mais uma vez, né? Todo investidor, pessoa física, ele tem que ter critérios claros e objetivos para estar ou não posicionados. Por quê? Porque os fundamentos eles estão mudando constantemente. Felipe, todos os dias os fundamentos eles mudam. Tá? Obviamente, né, as empresas mais bem estruturadas, mais bem organizadas, né, elas... nessas mudanças de fundamentos, nessas mudanças de comportamento, elas conseguem se adaptar mais rápido ao mercado. Né? Mas assim como as empresas se adaptam mais rápido ao mercado, os investidores também precisam se adaptar rápido com os mercados. É isso aí, Guga. E todo mundo tem que ficar de olho aí, né? Se está todo dia o fundamento mudando, precisa ficar de olho para saber e pegar essas mudanças aí, tomar as atitudes, as melhores atitudes, as atitudes corretas aí para não deixar dinheiro na mesa. Guga, valeu, hein? Forte abraço para você. Muito obrigado mais uma vez por estar aqui com a gente. A gente se vê amanhã. Ótimos negócios nessa quarta-feira aí. E um bom começo de mês, né? Mês bom, mês de aniversário. Que esse mês seja sensacional aí para você. Com certeza. Obrigado, pessoal. Bons negócios a todos e até amanhã. Valeu, Guga, abração pra você. O pessoal já tá me falando aqui, não vai ter news hoje? Vai ter news hoje. Paula Moraes, Daniel Morales, também a Débora Oliveira, todo mundo preparado aqui pra entrar em campo. Eu tenho mais algumas informações aqui, eu podia ficar até 10h30, tranquilo, mas não, vou chamar a Paula Moraes aqui
para trazer as informações do BMC News. Só então tomar um café da manhã na padaria, fica à vontade, Felipe. Um pãozinho na chapa, num pingado, não ia ser ruim não. Eu achei que eu não ia entrar no ar hoje, mas tudo bem, né? Tá, vamos lá, né? Ah, o papo é bom, rende, né? Rende, né? Então tá bom, eu devolvo depois então para você, meio dia 46. 2h40. E eu concordo com o Guga, é esse mês de setembro maravilhoso. Eu amo o mês de setembro. Ah, né? Só fica seu mas mês é também, porque, né? Mas eu e o Guga não somos do mesmo signo, por isso que eu sou mais legal que ele, tá? Aí, brincadeira, aí, viu, Guga? Não se magoa. O Guga é virginiano, ele se magoa. Eu sou libriana. Eu sou do dia 28, ele é do dia 18, somos 10 dias de diferença. Mas esses 10 dias faz toda a diferença no meu jeito mais legal de ser. Tá certo. Brincadeira, tá certo, Fê. Obrigada, viu? Beijo. Tchau, bom jornal. Tchau, tchau. Tchau, tchau.